Vou tirar minha tela daqui. Agora é contigo, Marcelo. Vai lá. Pessoal, só um recadinho para vocês, tá? Aqui em São Paulo está chovendo e pode ser que venha ter algum problema de instabilidade aí na internet. Se por um acaso cair a minha conexão ou a do Marcelo Moreta, continua aqui com a gente, que a gente volta, tá bom? Não saia do link. Continua aí que a gente volta. Então vamos lá. Primeira resolução que eu vou te ensinar é para colocar dinheiro no seu bolso. Presta atenção nisso que é poderoso, hein? Resolução 4.790 do Banco Central, artigo 6º, do cancelamento da autorização de débitos. Eu fiz um vídeo ontem, Moreta, dizendo o seguinte: você vai receber o seu 13º salário? Vou te ensinar como proteger o 13º salário na Masterclass de segunda-feira, às 20 horas. E já tem gente comentando aí: como que eu protejo com essa resolução do Banco Central? O que que acontece? Quando você tem empréstimo pessoal lá na sua conta corrente, o banco vai lá, caiu o seu salário, caiu o seu benefício, caiu o seu 13º, o banco vai lá e nhaque, pega, né? Dá aquela mordida gostosa, você fica sem nada. É mais ou menos assim, né, Moreta? Recebe o salário hoje, Pix para pagar o amigo, Pix para o supermercado, Pix do aluguel, telefone, água, luz, internet, zerou a conta, já está no cheque especial. 78% dos brasileiros estão nessa situação. Fora o empréstimo pessoal, empréstimo consignado, cartão de crédito, tudo que é débito automático na conta, você consegue suspender o pagamento através desse artigo 6º. É assegurado ao titular da conta de pagamento o direito de cancelar as autorizações de débito. Marcelo Segredo, mas se eu cancelo a autorização de débito, você vai pedir para o banco gerar o boleto. E aí, o boleto, ao gerar o boleto, o banco já vai ficar esperto e falar: meu, esse cara tirou do débito automático, pediu para mim gerar boleto, e se ele não me pagar, automaticamente o banco já está mais propenso a vir para um acordo contigo. Tá? E aí, no final dessa live aqui, da minha apresentação, tem um documento poderoso que eu vou falar para vocês aí, que está mudando a vida de muita gente, usando essa estratégia que eu vou ensinar aqui. Fica até o final para você entender, tá? Bom, mas aí você pode chegar no banco, né, Moreta? Vai falar: banco, pare de pegar o meu dinheiro. O dinheiro é meu, não é seu. E quem foi que disse isso? Foi o Marcelo Segredo? Foi o Marcelo Moreta? Não. Uma resolução do Banco Central que eu mostrei aí para você. Você não deu print? Dá o print agora aí, ó. Voltei para você. Mas funciona esse negócio? Eu acho que não, hein? Vou chegar lá no banco, vou falar e o banco para de descontar? Ó, aqui o depoimento da Sandra Avalone. Com essa resolução, presta atenção nisso. Preste muita atenção no poder da informação. A Sandra Valone, ó, com essa resolução, além de suspender todos os meus débitos automáticos, dividi a dívida sem juros via boleto bancário. Graças a Deus e graças às suas orientações. Gente, ela suspendeu o débito automático, o banco se ligou, já mandou proposta de acordo, dividindo tudo em boletos e dívida sem juros. Não sou eu que estou falando. É depoimento voluntário de uma pessoa que é mentorada, que segue o nosso passo a passo, que é a Sandra Valone. Você percebe o poder da informação? Vamos seguir. Tem muito conteúdo para você aqui. Uma resolução do Banco Central, que é a 4.790, artigo 6º. Você vai chegar no banco com essa informação. Sabe o que vai acontecer com o gerente? Passou rápido aí, não deu para ver quem é? Vai passar mais devagarzinho aqui, ó. Ó, chega uma informação dessa, o gerente do banco sai correndo. Sabe por quê? Porque ele tem medo de quem tem essa informação. Mais um que usou essa informação, o Ricardo Rocha. Uma carta bem redigida, com as técnicas ensinadas, com base nas resoluções, e já se consegue ter dinheiro na conta para pagar as necessidades mais urgentes.
Mais um caso de sucesso que foi lá, usou essa estratégia e eu dou muito certo. E é interessante o comentário dele, né, Moreta? Já se consegue ter dinheiro na conta para pagar as necessidades mais urgentes. Porque quando você tem direto no seu salário, pega o empréstimo consignado. Aí na sua conta corrente vem empréstimo pessoal, mais o débito automático do cartão de crédito, você fica sem grana para as despesas mais urgentes. E usando essa resolução, em menos de 30 dias, já começa a sobrar dinheiro na tua mão. Você começa a ter poder de compra e poder de negociação com o banco. Entende? Exato. A gente está ensinando você aqui a ser caloteiro? Não. Estamos ensinando você a suspender um débito automático e conseguir, assim como conseguiu a Sandra Valone, chamar o banco para uma negociação e dividir a dívida sem juros, que foi o resultado dela. Entende? Então, não se trata aqui de calote, de picaretagem, não. É estratégia financeira e técnica baseada em resoluções do Banco Central. Perfeito. E o Ricardo fez um comentário. Uma carta bem redigida, com as técnicas ensinadas. Ou seja, o Ricardo teve acesso a um modelo de documento que nós fornecemos. Ele só foi lá, mudou o nome, o CPF dele e mandou para o banco. E está aí o resultado. Ok? A Eliane... Bom, depois a gente põe os comentários para não perder o foco. Mas Eliane... Eliane Oliveira, tenho a solução aqui para você. Ó. Teve uma pessoa que foi lá no banco, conversou, e o banco falou, não, isso aí não existe, isso é coisa de internet. Isso é papo de internet, isso aí não existe, isso aí eu não faço, não. Ela foi no Tribunal de Pequenas Causas, e o que, que o juiz falou? É direito da autora, ainda que isso possa gerar inadimplemento e mora, suspender os descontos em sua conta. É faculdade do correntista autorizar débitos automáticos, inclusive quando as parcelas, inclusive por regulamentação do Bacen e a revogação de autorização. Ou seja, é um direito seu que está lá na resolução 4.790 e aqui o judiciário veio e confirmou. Resumindo tudo que está escrito aqui, sabe o que o juiz falou? Banco, não põe a mão no dinheiro que não é seu. Boa, Marcelo. Tem muita gente aí perguntando, né? Não, mas olha, eu fiz a minha carta, não sei o quê, eu mandei para lá, eu mandei para cá. Veja, essa carta tem que ter uma fundamentação, não é uma cartinha assim, devolve meu dinheiro. Tem uma fundamentação, tem o lugar certo para você enviar essa carta, né? E depois você vai subindo essa, manda para um, aí manda para o chefe, e aí chega numa história dessa daí, eventualmente no Pequenas Causas. Não é constituir advogado, não é entrar com ação com advogado. Não precisa de advogado. Nenhum deles aí falou que precisou de advogado. Exatamente. E esse aqui, essa mentorada nossa aqui, ela foi direto no Tribunal de Pequenas Causas. Ah, não gastou, não precisou contratar advogado algum. Nada, um okay? Detalhe. O pessoal está perguntando aqui do consignado. Consignado tem uma outra solução, tá? Tem uma outra solução. Espero o Marcelo terminar de falar. Eu estou coletando as perguntas aqui. Pode continuar aí, Marcelo. Boa. Resolução do Conselho Monetário Nacional, 5058, de 15 de 12 de 2022. O que, que ela diz? Essa resolução fala que você tem o direito de abrir uma conta salário. E na conta salário não existe débito automático. Conta salário é para receber o seu salário. Então, você tem como proteger o seu salário. Então, ó, estou dando aqui duas ferramentas que em menos de 15 dias você já protege o seu salário, ok? Dos descontos de débitos automáticos. Para você começar a se organizar financeiramente, respirar novamente e aí chamar os bancos para um acordo. Então, a resolução 5058 do Banco Central permite que você abra uma conta salário, é um direito seu. Ah, mas vem cá, lá no banco eu já tenho a conta onde eu recebo o meu salário. Tá, mas nessa conta onde você recebe o seu salário, você tem limite de cheque especial? Ah, eu tenho. Você tem cartão de crédito dessa conta?
Ah, eu tenho também. Então não é conta salário, se transformou numa conta comum. E essa é a jogada do banco. Toda vez que você vai no banco pedir para abrir uma conta salário, o gerente sabe que você quer um mimo. Não, vem cá, ó, você abre a conta salário, já vou te dar um limitezinho aqui. Não, conta salário. E na conta salário você vai ter o cartão de débito para movimentar essa conta. Só, nada mais. E nessa conta você não vai autorizar débito automático nenhum. Então, duas ferramentas, resolução 4.790 e a 5.058. A 4.790 é do Banco Central. A 5.058 é do Conselho Monetário Nacional, que é o chefe do Banco Central. E o Banco Central é o chefe dos bancos, é o que regulamenta o setor bancário. Ok? Para todo problema financeiro, nós temos uma solução. Por quê? Porque eu sou especialista em ataque às dívidas. Para quem não me conhece ainda, eu tirei o meu pai de uma situação de tentativa de suicídio por causa do endividamento. Então eu sei exatamente o que você, endividado, está sentindo na pele. Eu sei o que você está passando dentro da tua casa, com a tua família, aquela dor no peito que dá, aquele desespero, aquela angústia, aquela aflição de ter um boleto para pagar e não ter dinheiro. Eu sei que você não está dormindo direito. O meu pai, na ocasião, há 33 anos atrás, Moreta, ele encontrou na bebida o gatilho de fuga para esquecer das dívidas. Só que com isso a família inteira sofreu, pessoal. Então eu sei exatamente o que você passa. Eu sei exatamente o que você passa. E sei o que você quer ouvir, o que você espera. Então fica aqui com a gente. O que eu mostrei para você até agora é para você respirar mais aliviado, mas ainda não é a solução para as dívidas. São pequenos passos para você aprender. Não, passa tudo rápido. Tudo vem gente desesperada. Eu quero o modelo da carta, eu quero isso. Quero... Não adianta eu mandar um modelo de carta para você. Não adianta. Sabe por quê? Você vai mandar para o lugar errado. Você vai preencher essa carta do jeito errado. E aí não vai funcionar. Não vai funcionar. E aí as pessoas... Ah, então, mas não deu certo. Claro que não. Tem toda uma metodologia. Tem estratégias. Tem que ter conhecimento. Sabe o que acontece, Moreta? As pessoas vão no banco e falam o seguinte. Então, gerente, eu vi um moço carequinha falando lá na internet. Que você tem que suspender meu débito automático. É uma resolução lá do Banco Central. Eu não lembro o número, não. Mas ele falou que você tem que suspender. Você vai ser incluído pelo gerente. Aqui, ó, você acabou de falar, o gerente me falou que mesmo eu tendo uma conta salário, vai ser descontado meu empréstimo pessoal. Tá vendo? Não vai. Aí tem o caminho, né, Wesley? Tem o caminho. Denunciar no Banco Central e por aí vai. E eu já mostrei pessoas que entraram com ação na justiça, você deve ter visto aí, pelo Pequenas Causas e tomou a bordoada, né? O banco se lascou. Essa é a maneira, é o modus operandi das instituições grandonas tratar você. Então eles tratam você às vezes assim, ah, isso é mentira, e você acredita. Gente, quando você pega uma lei, tem um número, não tem discussão, né? Porque, por exemplo, o Wesley escreveu, não, o gerente falou que vai continuar a falar, você manda mais que o Conselho Monetário Nacional, então faz o seguinte, gerente, me dá aqui o seu código, o seu nome, que eu vou denunciar você primeiro na ouvidoria, depois eu vou denunciar você no Banco Central. Você vai ver como muda. Principalmente se você fizer uma carta fundamentada. Não adianta chegar lá pintando, achando ruim, querendo bater em todo mundo, que não vai chegar em lugar nenhum. Existe um processo, um procedimento para você fazer isso. Vai prestando atenção. Pessoal, o que que a gente, onde é que você pode coletar essas informações? Quer falar você, Marcelo? Oi? Quer falar você? Vai lá. Onde é que você pode ter essas informações? Deixa eu passar aqui para frente. Dentro do que a gente chama aqui do Netflix. Netflix é uma plataforma que eu e o Marcelo colocamos conhecimento de 30 anos, que apresentamos para você do jeitinho que está aí na tela, né? São vários módulos, né? Vou abrir até depois ele aqui online, aqui para vocês darem uma olhada, vários módulos que vão levando você do cenário de devedor para investidor. Então, tem lá o módulo apresentação, onde que a gente se apresenta, fala quem a gente é, fala o que que a gente sabe. Depois tem o endividamento, né? Que é um módulo 2, são 12 aulas. Deixa eu abrir aqui, Marcelo, acho que fica melhor. Vai lá. Deixa eu abrir aqui, peraí, deixa eu colocar aqui. Vocês vão ver a plataforma, é bem interessante, pessoal. Minha equipe tá... Ó, enquanto o Moreta abre aí, minha equipe está postando o link do curso Equilíbrio Financeiro para vocês. E atenção, quem está no grupo, no nosso grupo do WhatsApp, vai receber o link dentro do grupo. Qualquer link que você receber fora do grupo do WhatsApp é fake, não caia nessa, tá? É. Apareceu o nosso nome lá, vai ficar tudo bonitinho, veja. Né? Então temos aqui, ó. Olha como é que o treinamento é. Você recebe o treinamento, né? E aí tem apresentação, endividamento, 12 aulas de endividamento. Depois eu vou até abrir para vocês verem, né? Depois tem as ferramentas poderosas, todas as cartas, as planilhas, tudo que o Marcelo Segredo falou aqui, está tudo aqui, ó.
nessas ferramentas poderosas. Aí a gente começa com endividamento para o investimento para endividados, e aí começa a parte de investimento, gente. 11 aulas para planejamento e orçamento, mais 7 aulas para os investimentos base, que vai construir um suporte saudável para você na sua vida. Depois a gente vai para renda variável, e aí começa os bônus. Dá uma olhada nisso. A gente já prevendo uma queda da Selic mais para o meio do ano que vem, a gente já está te dando aqui o um modelo do que você pode fazer com as suas dívidas. Está aqui dentro. É a queda da Selic, a portabilidade, seguro prestamista, documentos poderosos em relação ao seguro prestamista. Olha aqui, como blindar os salários, as cartas que a gente falou para você. Método reset financeiro. Como Isso. negociar as dívidas? Como quitar e negociar as dívidas? Se você tem medo, acha que o Brasil está meio assim, a gente ensina você até a dolarizar seus investimentos. Olha aqui, ó. Xeque-mate do superendividamento. Sabe aquela carta? Com... Cartinha. É, cartinha que o Marcelo está aqui. Está aqui. Né? Você adquiriu o treinamento, né? Você vai ter acesso a isso daí. Mentoria para ganhadores. A gente faz mentoria, né, para as pessoas, e a gente vai aqui. Aguenta a mão, aguenta a mão. A Aguenta aí gente. que vocês vão gostar dessa mentoria. A gente vai falar a condição dela para vocês já. É, uma mentoria para os ganhadores, a gente deixa gravado aqui. E aqui a É ferramenta. assim? Aqui é legal. Aqui é legal pra caramba. Porque aqui, assim, a pessoa fica muita dúvida aqui na linha, aqui falando: ah, será que eu tenho seguro? E os consignados têm? Isso aqui tem não sei o quê. Essa é uma ferramenta poderosa. Você baixa esse negócio, digita lá o teu CPF, ele vai listar todos os seguros que estão no seu nome. Todos os seguros que estão no seu nome. Moreta, hoje, dentro do curso, uma aluna comentou: eu fui no banco, a gerente falou que eu não tinha seguro. Aí eu usei a ferramenta Caça Seguro, coloquei meu CPF e mostrou que eu tinha. Aí eu voltei lá no banco, a gerente falou: ah, pode ser de um contrato tal. Apareceu, né? Apareceu o seguro. Pode ser de um contrato tal, né? É. Tô convertendo a tela aqui, Marcelinho. Deixa eu voltar aqui para você. Me perdi aqui, cadê você, Marcelo Segredo? Tá aqui, já achei você. Pronto, né? Qual a condição especial para o pessoal, Moreta? Oi, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Deixa eu colocar aqui. Deixa eu só acertar minhas telas aqui, Segredo. A gente fica com um monte de tela, a gente não conhece nada. Tudo aqui é feito na raça, né, Marcelinho? É. Peraí. Deixa eu colocar aqui. Tá certo aqui, pronto. Só acertando minhas telas aqui, Marcelo. 2 minutos. Pronto, Sim. pronto. Pessoal, pode ir colocando, já vou responder as perguntas aí, tá? Vamos responder as perguntas aí. A gente está com todos os. Olha, as aulas são todas aí organizadas. É bem legal esse negócio. Detalhe, muito importante. As aulas são liberadas. Tem data para liberação das aulas, tá? Por quê? Porque a gente, às vezes, quando a gente liberava tudo, o aluno entrava, assistia a última aula e ia fazer a bobagem da última aula e quebrava a cara. Aí ele perdia todo o processo. Então, a aula é liberada, as aulas são liberadas para você, de modo que você vá numa sequência, vai entendendo cada aula e aí vai construindo esse empoderamento, tá? A gente sabe o que a gente está falando, são 30 anos de experiência. Dentro das aulas, você pode perguntar para a gente as coisas. É uma mentoria contínua dentro da aula lá, né? Você entra lá e põe tua pergunta lá, a gente responde. Quer dizer, é um curso muito vivo. E depois, no final, a hora que você terminar, sair das dívidas, você vai entrar em contato de novo, você vai ter meios de entrar em contato com a gente, que a gente vai te levar para uma assessoria de investimentos. Ou seja, você só fica onde estava se você quiser, porque a gente consegue te levar. Tudo isso daí que a gente falou. Treinamento com mais de 50 aulas, mais perguntas e respostas para você, mais assessoria. As cartinhas, está aqui, ó, Marcelo. À vista, R$ 397 ou 12 parcelas de R$ 39,70. 12 parcelas de R$ 39,70. Você pode colocar no teu cartão de crédito. Se o cartão de crédito não tiver limite, ele não pega limite, né, Marcelo? Tem uma história assim, né? Exatamente. Tem uma história assim, né? E aí a gente vai fazer o quê para vocês? Olha, a partir de agora, valendo agora, né? Vou pegar das 8 horas da noite para frente, todas as pessoas que adquirirem esse treinamento. A gente vai fazer uma aula de mentoria ao vivo de 1 hora. A gente vai chamar vocês para uma aula de mentoria e a gente vai ficar respondendo perguntas. Porque a gente sabe que vocês são cheios de perguntas e é assim que é mesmo as coisas. Você gera muito, algumas dúvidas. Dentro do treinamento, vocês vão ver que está tudo explicado. Mas mesmo assim, a gente vai chamar vocês daqui uma semana e meia, para todo mundo que adquirir, e nós vamos fazer uma mentoria com vocês, eu e o Marcelo Segredo, respondendo perguntas de todo mundo. As mentorias são tão legais que a gente depois até baixa no grupo lá e deixa tudo gravado no grupo. Marcelo, quer Exato. falar mais alguma coisa? Então, ó, só os 50 primeiros terão direito a essa mentoria de 1 hora em grupo, tá? Se você ligar aqui no meu escritório, ah, quero marcar uma aula de mentoria com o Marcelo Segredo. R$ 300, uma aula de mentoria. O curso, 397, você ganha uma mentoria em grupo, além de todo o conteúdo. Vamos responder as perguntas aqui, Moreta. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. A Tânia aqui, ó. Equilíbrio financeiro devido ao vencedor.
comprando, tem acesso aos documentos, planilhas, como sair da dívida? Claro que tem, Tânia. Exatamente isso que a gente falou. Tá tudo lá dentro do treinamento, tá? Vamos lá. Tem o Marcelo Oliveira aqui. Tem alguns consignados e tentei fazer portabilidade para outro banco. Mas aqui em Sergipe, nenhum gerente me deu atenção. Marcelo, depende da taxa de juros do seu contrato lá atrás, que você assinou, que hoje a taxa Selic está alta, né? Então, enquanto a taxa Selic não cair, pessoal, dificilmente vai ter boas opções de seguro, de portabilidade, tá? Tem que esperar e tem técnicas certinhas aí, fazer pesquisa, ver os melhores bancos, Marcelo. Tudo isso a gente ensina dentro do treinamento. Tem uma aula só de portabilidade de crédito, tá? De crédito, perdão. Vamos lá. Tem um monte de pergunta aqui, Moreta. Bem, eu separei, eu estou aqui mandando recados também para o pessoal. Manda para os grupos, né? Isso. A Elizabeth, qual o melhor investimento para endividados? Isso me interessa muito. Elizabeth, Moreta já ensinou aí, está dentro do curso, tem a receita do bolo, tá? Mas começa pelo Tesouro Selic. Cássia dos Anjos, está de Indaiatuba. Ela é a nossa aluna, vocês são show. Obrigado, Cássia. Cássio, um abraço. Juscelene, Moreta, alguns bancos oferecem a portabilidade, mas com troco. Fica complicado, porque ninguém quer o troco. O que eu posso fazer? Denuncia no Banco Central, Juscelene. Faz denúncia no Banco Central, tá? É um direito seu. Fazer a portabilidade aí sem troco. Wesley, o gerente me falou que mesmo eu cancelando débito automático, vai ser descontado meu empréstimo pessoal. Se for na conta salário, não pode, Wesley. Tá? E aí a gente mostrou aí alunos nossos que fizeram isso, reclamaram via Banco Central e mesmo o gerente não obedecendo, entrou pelo Pequenas Causas e conseguiu, tá? Então não é, o gerente falou e desistir. Tem que saber conversar, tem que saber pressionar o gerente. Do mesmo jeito que eles pressionam, gente, tem que saber pressionar eles também, tá? A Georgette. Marcelo, boa noite. Meu marido quer fazer uma procuração para mim resolver isso para ele. Pode? Olha, Georgette, tem banco que aceita, tem banco que não, né? Depende de banco para banco, tá? Rodrigo Torres, empréstimo 13º salário, também pode ser suspenso? Aí não, Rodrigo, você fez o empréstimo e deu o 13º salário como garantia, né, querido? Aí não tem como. Mas tem que ver se não tem seguro prestamista dentro desse empréstimo aí, né? A Gisele, boa noite. Gostaria de saber qual mais compensativo, financiar um veículo usado ou fazer consórcio ou delance? Vamos lá. Gisele. Oi, Moreta. Posso responder? Veja, tem uma diferença gritante aí nessa situação. Uma é que financiado você tem o carro agora. Consórcio, você tem uma possibilidade desse lance sair. Todo mundo quer fazer lance. Então, pode ser que você não tenha o seu carro. Aí depende muito mais do que você precisa do carro agora. Felizmente, né, a melhor maneira, logicamente, é pagar à vista. Mas está claro aqui que você não tem esse dinheiro para pagar à vista, né? Então, financia, vai pagar o preço da necessidade que você tem. Não tem necessidade de ter um carro agora, sem dúvida nenhuma, que o consórcio é um modelo muito mais barato e, eventualmente, você vai dar o lance, tá? Mas isso fica bastante claro, tá? Financiamento, carro é agora. Consórcio, carro, talvez. Não acredite na conversa de vendedor e consórcio, que ele garante que 2-3 meses sai o teu carro, que isso é mentira. Ninguém garante nada. É uma possibilidade disso acontecer, tá bom? Financeiramente, consórcio é melhor. Né, financiamento é pior, tá? Melhor ainda é você fazer investimento e pagar à vista, e dá para fazer em muito menos tempo que um consórcio. Exatamente. Lourdes, funcionários estaduais também têm direito de abrir conta salário? Tem direito, sim, claro que tem. E sobre consignado? Consignado não dá para suspender débito automático, né, gente? Mas dá para fazer portabilidade, dá para fazer verificar seguro, e o consignado dá para ser incluso dentro daquela cartinha baseada no superendividamento, tá? Dá para chamar o banco para acordo, sim. Entenda uma coisa, gente, o banco não quer enfrentar vocês judicialmente do mesmo jeito que vocês também não querem. O que a gente ensina dentro do curso são técnicas e estratégias baseadas em resoluções do Banco Central que vão te dar um baita empurrão para negociar isso e conseguir bons acordos, tá? A Lúcia Ponte, eu pago mais de 5 mil empréstimos consignados, posso suspender? Lúcia, consignado não tem como suspender. Mas tem outras estratégias dentro do curso e que a gente ensinou aqui nessa masterclass também. A Heloísa abriu uma conta salário, pois tinha antecipado meu 13º, mas agora o banco diz que essa antecipação não pode ser parcelada, terei que pagar o valor integral. Como faço? 13º salário?
Se você deu ele em garantia, se você pegou empréstimo, aí não tem como parcelar, tá, Luísa? A Deise Garcia, estou precisando da sua orientação, pois o banco quer fazer renegociação de cartão de crédito, pois o banco quer entrada e o valor das prestações não cabe no meu bolso, eles vivem me ameaçando. Deise, hoje é o 12:30, eu e a Moreta fizemos uma live sobre isso, sobre esse tema, e dentro do curso Equilíbrio Financeiro, tem o método Tudo ou Nada, que é específico para cartão de crédito também. Pessoal, ó, os 50 primeiros que entrarem no treinamento ganham uma hora de mentoria. Além do curso, você tem mais uma hora de mentoria em grupo com a gente. Vale muito a pena, vai por mim. Carlos. Boa noite. Meus 5 contratos consignados de portabilidade. Não consta os cálculos. Por se tratar de portabilidade, deverei pedir os contratos anteriores aos referidos bancos? Seria interessante, viu, Carlos? E pedir o DDC também, que eu ensinei no começo dessa aula, tá? Vamos lá, Severino. Boa noite, Segredo e Moreta. Ano passado eu recebi o prestamista, o valor da capa do contrato. Tem como receber o prestamista dissolvido no contrato? Obrigado. Severino, tem como tentar receber, não é certeza absoluta, tá? Mas tem que primeiro fazer um cálculo para isso, apresentar esse cálculo para o banco, e se o banco se recusar a devolver a diferença, aí você tem que fazer igual o seu Geraldo que a gente mostrou nessa live aqui, que foi através da Defensoria Pública e conseguiu a devolução em dobro, né? João Elias. Marcela, suspensão do pagamento, por exemplo, do cartão de crédito para alguém que está numa transição de emprego, não corre o risco de inviabilizar essa nova contratação? Pode ocorrer sim, ô João Elias. Pode ocorrer sim. Tem empresas que, se tiver nome negativado, não contrata, né? Aí é o risco do negócio, tá? Liane Santos. Boa noite. Fiz um pedido de devolução do seguro para o prestamista. Eles vão depositar... 1.468. O valor é de 2.514. O valor está correto? Fiz refim, tem a ver com valor devolvido. Não deu para entender muito bem aqui, mas é assim, Liane. É, o que eu oriento sempre? Você tem lá 10 mil de seguro para receber. O banco chega e fala assim, ó, vou te devolver só 5, tá? Pega os 5, depois você briga pelo resto. Mais vale um passarinho na mão do que dois voando, diz o ditado, né? É ou não é, Moreta? A Elizabeth tem aplicado no banco um dinheiro previdência privada no Bradesco, vale a pena? Elizabeth, é um negócio meio complicado de responder assim aqui, porque previdência tem que vários fatores aí, né, Moreta? Tenho aplicado no banco um dinheiro para previdência no Bradesco, vale a pena? Elizabeth, vamos lá. Elizabeth, 98% das previdências vendidas no bandejão bancário de agência, elas não rendem o que rende o tesouro, né? Então, você precisaria olhar na tua previdência qual a rentabilidade do produto. A rentabilidade parâmetro aí é a taxa de juros do país, tá? Você não entender isso dentro do treinamento, a gente explica isso muito bem, tá bom? É uma referência, ele está rendendo menos, não vale a pena. Você pode fazer melhor sozinha, tá? É muito fácil você bater essas previdências. Agora, eventualmente, se ela estiver rendendo mais, seria um bom investimento. Não é uma coisa que dá para o produto e saber quanto que ele rende, tá? Precisaria conhecer um pouco mais o produto. Mas já te adianto que 90% e poucos dessas previdências são muito ruins. Muito, muito ruins. É verdade. Tem muita coisa boa que dá para... bem melhor que dá para fazer, tá? Tem previdência privada maravilhosa, mas a maioria delas é muito ruim. Pelo menos as de banco são bem, bem ruinzinhas, viu? Severino, bem-vindo como membro ao nosso canal. O Ricardo de Azevedo, dúvida... consignado, telefone e prestamista. Verifiquei prestamista, pedi cancelamento e ressarcimento. Creditaram parcial e não devolveram o ressarcimento. Não houve correção, o que fazer? Bom, já foi respondido aí, né, Ricardo? A dona Antônia, nossa querida dona Antônia, seguidores do Marcelo Segredo há 5 anos atrás. Segui todos os ensinamentos, atualmente sem dívidas e investidora. É isso aí, dona Antônia. Tem gente que fala, né, Marita? Ah, mas demora muito e tal. Quanto tempo você está atolado na dívida aí, criatura? A gente já deu ferramentas aí que em menos de 30 dias você já começa a sobrar dinheiro na mão. E já aprende técnica de negociação, chama banco para acordo. É partir para cima, né? Walter Ney. Dá para fazer alguma coisa para o banco não se apropriar do 13º salário? Walter, a resolução 4.790, artigo 6º do Bacen, tá? Essa daí. Arlete Soares, boa noite. Empréstimo em cooperativa de crédito. Consegue desconto para quitar a dívida? Consegue sim.
E tem que ser feito, Arlete, o cálculo de quitação antecipada. Como que faz esse cálculo? Tem que pagar alguém? Não. Eu ensino como fazer dentro do curso. Tá lá dentro do curso, uma ferramenta gratuita, fácil de fazer, tá bom? Bom, Moreto, aqui. Deixa eu ver se Ó, tem mais tem uma alguma. pergunta aqui do Ricardo. Acho que cliquei num botão e recebi a mensagem que não tenho acesso ao curso. Ricardo, é assim, você faz o cadastro na plataforma, faz o pagamento e a plataforma manda um e-mail para você de acesso ao curso, tá? Não tem como dar errado, não. Tá bom? A Sirlene, ó, acabou, a Silene acabou de comprar o curso, já tá dentro da mentoria. Pessoal, faltam poucas vagas, hein, para 50. Silene, pode aguardar um comunicado nosso dentro de uns 5 dias, mais ou menos, né? A gente manda um comunicado marcando a aula de mentoria. Essa aula é gravada, se você perder essa aula, ela fica gravada e ela depois você consegue pegar ela dentro do treinamento, tá bom? Mas é bem legal, bem concorrida essa aula, é bem interessante participar. Muito legal. O Paulo Jânio, quitação de financiamento imobiliário. O banco é obrigado a reduzir o valor do financiamento. Se você faz a quitação antecipada, o banco tem que tirar os juros, Paulo, das parcelas futuras, tá? O Ricardo, acho que ainda não está disponível. Está disponível sim, Ricardo. Se você já fez, efetuou o pagamento, está disponível. Você recebeu o link, tá? Qualquer dúvida, Ricardo, você manda um e-mail para a nossa equipe, tá? No WhatsApp que eu vou falar agora. É o 9. 76 DDD 11, né? 9 76 67 32 68. Vou repetir. DDD 11 9 76 67 32 68, que a gente dá suporte, tá bom? Esse é o telefone de suporte para os alunos do treinamento, tá bom? Dúvidas do treinamento você vai tirar lá dentro da plataforma. Cada aula que você assiste tem um campo. Você digita lá suas dúvidas e aí a gente vai lá e quase que diariamente a gente responde. É uma mentoria que você está tendo ali também, tá? Mais um aqui, ó. A Marineide acabou de efetuar a compra do curso. Pessoal, está diminuindo as vagas aí, hein? Bem-vinda, Marineide. Bem-vinda. Está diminuindo as vagas aí. 50 vagas, hein? Aproveita. Os 50 primeiros ganha a mentoria com a gente aí em grupo. E ó, essa mentoria em grupo. Vocês vão adorar. Mais uma aqui, ó. Carmen Soares, bem-vinda, Carla. Esperamos por você na sala de aula. Tem um do Reginaldo, você viu ali, passou? Passei. Ó, a Maura Matos está falando. Marcelo, você pode falar um pouco mais sobre não tomar o limite do cartão ao comprar o curso? Você sabe, você lembra como que é, Morita, isso aí? O cartão percebe que não tem limite e ele vai fazer um débito programado, né? Mas isso é automático da plataforma. É automático da plataforma. Quando ela percebe que não tem limite, ele vai tomar todo mês, vai debitar o valor, tá? A gente não tem como controlar. É o sistema que procura no cartão e se não tiver limite, ele faz esse débito mensal, que nem assinatura, né, de Netflix, tá debitando todo mês, né? Ele faz isso. Mas é o sistema automático. Ele tem uma inteligência artificial para fazer isso. Ah, Maria Inês, obrigado, Inês. Pessoal, não Obrigado, perca as Marcinha. oportunidades, são profissionais excelentes que só almejam um futuro promissor para cada um de vocês. Obrigado, querida, pelo carinho, viu? A Elza também já comprou o curso aqui, ó. Bem-vinda, Elza. O Reginaldo, estou interessado na mentoria, mas tem opção de boleto? Tem opção de boleto, de pagamento no boleto, sim, o Reginaldo, lá dentro do curso, tá? Pessoal, a mentoria a gente não marca já para a próxima semana, tá? A gente dá um tempo para vocês irem assistindo as aulas tal também, tá bom? Para vocês, porque assim, né? Dá um desespero, né? Eu sei que vocês estão cheios de dúvida, mas a gente responde. Todas as perguntas que foram feitas aqui estão no treinamento. Absolutamente todas as perguntas que o Marcelo respondeu aqui, elas estão respondidas dentro do treinamento. A gente sabe que é assim, né? Então, assista o treinamento e aí sim, se a sua dúvida não for sanada, por isso que a gente não faz amanhã essa mentoria, né? A gente espera você assistir algumas aulas, as aulas vão sendo liberadas aos poucos, lembra? Né? Não vai ser liberado tudo de uma vez, não. A gente deixa vocês assistirem algumas aulas da área de endividamento, aí depois a gente marca a mentoria. Senão vai doer em vocês, a gente vai marcar amanhã, aí vai assistir lá para frente, vai ficar com uma dúvida, pode perguntar na plataforma, mas sempre ao vivo ali é bem legal, né? A Tânia está falando aqui, ó, comprei e veio outro valor. Tânia, põe de novo. Você consegue pôr de novo aquela tela aí, Moreta, do sua projeção? Deixa eu ver se Tânia, é do jeito que a gente explicou aqui, ó, não tem valor diferente. É 397 à vista ou em 12 parcelas no cartão de crédito, tá? é Dá mais 12. um enter aí, Moreta. Espera só um minutinho. Só Aí em um minutinho. 12 parcelas vai ter os juros do cartão, tá? Ou 12 parcelas de 39,70, tá? Não tem nada de diferente do que a gente mostrou aqui para vocês, tá bom? Isso aí a gente é muito rigoroso.
Ó, presta atenção, não são 10 parcelas de R$39,70, são 12 parcelas de R$39,70, tá bom? Exatamente. R$390 à vista ou 12 parcelas de R$39,70. Exatamente. A Eliane, posso comprar no boleto? Pode. A Lourdes também, posso pagar com boleto? Dá para pagar com boleto também. É só acessar o link, aí tem as opções de pagamento lá, pessoal. Bom, para aqueles que já entraram dentro da mentoria, dentro do nosso curso Equilíbrio Financeiro, sejam muito bem-vindos. Em breve, além das aulas, teremos a nossa aula de mentoria em grupo. Vocês vão amar essa aula de mentoria. Ela é muito, muito, muito proveitosa. Vocês não têm noção do quanto essa mentoria engrandece as pessoas. Tá? E aproveitem para fazer as perguntas debaixo das aulas, que a gente entra toda semana e responde as perguntas. Normalmente, as perguntas estão respondidas dentro das aulas, tá? A gente vê que a pessoa assistiu, prestou muita atenção, a gente não liga, não. A gente vai lá e responde tua pergunta. Mas assista as aulas com atenção, bastante atenção, tá bom? O link está Exatamente. aqui, o link tá aqui no YouTube. Fiquem à vontade aí. Estamos aguardando vocês aí, já já, para algumas aulas aí, ao vivo e a cores com vocês. Que Então é mais? isso aí, minha gente. Senta o dedo no link aí, corre, que dá tempo de você entrar. Faltam poucas vagas aí para essas 50 que nós disponibilizamos, tá bom? Moreta, obrigado, meu irmão, por mais essa live sensacional. Um beijo no coração de todos, fiquem com Deus e esperamos por vocês na sala de aula. Até mais, tchau, tchau.